Oi, pessoal, tudo bem? Gente, eu fiz o iogurte hoje, ele ficou melhor do que da outra vez que eu fiz. Olha, a outra vez eu acho que eu esquentei ele demais. Dessa vez ele coalhou, ó, ficou bem durinho, tá vendo? Ficou excelente dessa vez. Então, pessoal, como eu falei do iogurte, que ele tá bem durinho, eu vou pegar aqui e separar uma parte que é para fazer a muda. Olha como ele ficou bem durinho dessa vez. Então, dessa vez ele ficou no ponto certo, né? Porque se esquentar mais, aí ele vai ficar daquele jeito lá, bem cheio de líquido. Vou colocar aqui, separar aqui uma parte para mim fazer a próxima, o próximo iogurte, né? Eu vou tirar aqui meio copinho desse, que daí ajuda ele coalhar mais rápido. Então, eu vou tirar meio copinho desse, guardo na geladeira, ó. E daí, quando eu arrumar outro leite, eu vou e coloco. Gente, às vezes eu não faço todo dia, não. Às vezes eu deixo um dia, dois sem fazer, e depois eu arrumo o leite e faço de novo. Porque senão fica muito iogurte, que eu já fiz 2 litros. Vou fazer uma receitinha aqui, gente, de iogurte com morango e açúcar mascavo. Pessoal, a nossa receitinha hoje vai ser iogurte com açúcar mascavo e morango. Então, aqui um pacote de açúcar mascavo. Eu vou colocar aqui uma colherzinha dessa de sobremesa de açúcar mascavo. E vou colocar aqui morango. Morango é a gosto, tá? É uma receitinha bem saudável aqui pra tomar aqui esse iogurte. Agora ele começou a soltar um pouco soro. Dá uma misturada nele aqui. Vamos colocar aqui. Agora tem uma misturadinha, açúcar mascavo com morango. Gente, é uma delícia esse iogurte aqui com açúcar mascavo. Se você nunca experimentou, você experimente, tenho certeza que você vai gostar. Olha que delícia. Agora eu jogo uns moranguinhos aqui por cima. Então, pessoal, essa é a nossa receitinha de hoje. Iogurte natural, ótimo para o funcionamento aí do intestino. Bem natural, ó, bem gostoso. Se você gostou aí da dica, compartilha aí com seus amigos, principalmente aquelas pessoas que precisa funcionar mais o intestino. Se você souber de alguém que tem problema com o intestino preso, passa essa receitinha aqui do iogurte natural, porque ele ajuda. E eu vou fazer também outra receitinha de iogurte natural com linhaça para deixar aí para vocês, tá bom? Pessoal, vou passar outra receitinha, que é o iogurte com linhaça. Esse é o top para funcionamento do intestino. Então, vou passar aqui os ingredientes. Vou colocar aqui um pouco no liquidificador do iogurte. Vou usar aqui 2 conchas de iogurte, que seria mais ou menos aí. Aqui vai dar 200 ml, mais ou menos, de iogurte. Olha, aqui na medida do liquidificador tá dando 1 xícara, que essa parte aqui é medida de xícara, então aqui deu 1 xícara de iogurte. Uma colher de sopa de linhaça.
vou usar morango. Morango fica a gosto também da pessoa, tá? Vai ficar a gosto. Eu tenho aqui uns moranguinhos. Eu vou tirar aqui a pontinha. Já lavei eles. E vamos colocar ali pra bater. Morango fica a gosto, tá? Quem gosta de morango, se você não gosta de morango, gosta de outra fruta, pode colocar outra fruta. Então é isso, morango a gosto, eu coloquei um pouquinho de morango, agora o açúcar mascavo. Vamos colocar um pouquinho de açúcar mascavo também. Tá? Se você não quer doce, não tem problema. Vou colocar aqui uma colher de sopa rasa pra ficar bem docinho. Mas se a pessoa não quiser açúcar, só que o açúcar também, gente, ele ajuda também aí no funcionamento do intestino. Pelo menos aqui pra mim funciona, né? Se você não gosta de açúcar, não tem problema, não precisa colocar. Agora vamos bater aqui até triturar a semente. Então, gente, aqui eu vou ligar o liquidificador pra ele triturar aqui o morango e a semente de linhaça. Prontinho, triturou ali a semente e já está pronto. Então, pessoal, aqui está, ó, o morango batido com linhaça. Essa é uma receita especial aí para o funcionamento do intestino. Ele ajuda a funcionar melhor aí o intestino. E aqui também a receitinha do morango com açúcar mascavo e o iogurte. Espero que tenham gostado. Se gostou, compartilhe aí nossos vídeos. Se inscreva no canal, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!